Bom dia, senhores vereadores. Bom dia, público presente nas galerias. Bom dia aos telespectadores da TV Câmara. Damos início, então, à sessão plenária ordinária do dia 24 de 11 de 2020, horário 10 horas, Sala Coronel Valença. Convido o vereador Ademar Possobon para verificação de quórum. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, senhores vereadores, senhoras vereadoras. Verificação de quórum, sessão plenária ordinária nesse dia 24 de novembro de 2020. Vereadora Adelar Vargas dos Santos Bolinha em plenário. Vereadora Ademar Possobon em plenária. Vereadora Alexandre Vargas em plenário. Vereadora professora Celita. Vereador Daniel Diniz. Vereadora doutora Deila em plenário. Vereador doutor Francisco em plenária. Vereador João Chaves em plenária. Vereador Coronel Vargas em plenária. Vereador Jorge Trindade Soares Jorjão em plenária. Vereador Juliano Soares Juba em plenária. Vereador Leopoldo Chulac, Alemão do Gás, em plenária. Vereadora Luci Duarte, tia da moto. Vereador Luciano Guerra. Vereador professor Maneco, em plenário. Vereadora doutora Cida. Vereador Marion Mortari, em plenário. Vereadora professora Marta Zanella, em plenária. Vereador doutor Ovidio, em plenária. Vereador Valdir Oliveira, em plenário. Vereador Vanderlei Araújo. Acordo, senhor presidente, para deliberar. Discussão e votação de atas. Ata número 65/2020, sessão ordinária realizada no dia 20 de outubro de 2020. Atenção, senhores vereadores. Em discussão. Não havendo nenhum vereador que deseja discutir, passamos para a votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, o que discordam se manifeste de alguma forma. Aprovada, então, a ata 65 de 2020. Para conhecimento do plenário. Correspondências recebidas. Termo aditivo. Prefeitura Municipal de Santa Maria. Sétimo termo aditivo ao convênio número 9/2018. Celebrado entre o município de Santa Maria e a Associação Franciscana de Assistência e Saúde, CEFAS. Número 2, resposta aos ofícios dos vereadores Alemão do Gás, Juliano Soares, Manuel Batic, Deile Silva, Valdir Oliveira, Daniel Diniz, Celita da Silva, Demar Possobon, Alexandre Vargas, Jorge Trindade, Cida Brizola, Adelar Vargas e Ovidio Maia. Número 3, resposta ao ofício da Comissão de Orçamento e Finanças. Número 4, resposta ao ofício da Comissão Especial para acompanhar e fiscalizar a manutenção de serviços públicos e infraestrutura. Número 5, Promotoria de Justiça de Santa Maria, ofício número 865, solicita informações sobre o atual estágio do projeto de lei para regulamentação e fiscalização do transporte por aplicativo em Santa Maria. Número 6, decreto executivo da Prefeitura Municipal de Santa Maria. Decreto executivo 248, dispõe sobre o cálculo de arrecadação dos tributos. Requerimento de vereadores. Antes, vereador presidente, vereadora professora Celita em plenário, vereador Daniel Diniz em plenário, vereadora Lucitia da Moto em plenário, vereador Luciano Guerra em plenário. Requerimento de vereadores. Requerimento de vereadores. Pedido de informações de providências ao Poder Executivo Municipal e a diversos órgãos dos seguintes vereadores. Vereador Ovidio Maier, doutor Ovidio, vereador Ademar Possobon, vereadora Cida e vereador Alemão do Gás.
Não havendo a ordem do dia, vereador Maneco, o senhor tem alguma questão? Questão de ordem, presidente. É, nós precisamos tomar a decisão, e cabe a Vossa Senhoria, com relação ao recurso que a Câmara vai disponibilizar para as emendas impositivas. Porque na segunda-feira, já aproveitando, dia 30, às 9 horas, neste plenário, nós vamos ter audiência pública, né, aonde já deu-se a publicitação dela através dos jornais, e aí para nós sabermos o real valor que cada vereador pode disponibilizar. Também aproveitamos e convidamos todos os secretários de município para estar aqui dia 30, às 9 horas da manhã, assim como todos os demais vereadores. Mas nós temos que tomar uma medida, e cabe a Vossa Excelência, e eu acho que deveria ter o acordo e a aquiescência e a assinatura dos 21 parlamentares, de qual valor e se vai existir esse valor, para que nós possamos jogar para dentro do orçamento do município, dentro daquela reserva de contingência, e aí determinar o valor para as emendas impositivas. Caso contrário, temos hoje 4 milhões e o valor vai ficar aquém do que é permitido por lei, que é 1,2, sendo 50% para a saúde, e os outros 50% poderá ser para a saúde ou para outras demandas e necessidades do município. Então, suspendo a sessão por 10 minutos para conversar com os nobres vereadores desta Casa Legislativa. Não havendo mais nada a tratar, encerro a presente sessão plenária ordinária do dia 23 de 11 de 2020, desejando a todos um bom dia.